We made it into Lytham, Guyana. Mezclamos una buena porción de Guayana inglesa con otro tanto del norte de Brasil, sazonado con mucha buena onda. A comida típica é o arroz, o feijão, abóbora, mamão, um caco, que é a palma, né? É, o dendê, cozinhado no dendê, que é essas palmeiras aqui. Cocinando Sudamérica, martes a las 21.